momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Mensageiro, Deus enviou o seu profeta, é seu profeta, é. Este som de alarido retumbando está, retumbando está. E as águias de Deus já voando estão, já voando estão. Ana foi seu nome e Deus foi com ele, e Deus foi com ele. E a coluna de fogo sempre lhe seguiu, sempre lhe seguiu. A palavra ele pregou, com fidelidade. Pois se amardes os que vos amam, que galardão havereis? Não fazem os publicanos também o mesmo? E se saudardes unicamente os vossos irmãos, que fazeis demais? Não fazem os publicanos também assim? Sede vós, pois, perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Divino companheiro. Presença sinto logo ao transitar, e tu dissipastes toda sombra, já tenho luz, a luz bendita do amor. Fica, Senhor, já se faz tarde. Tens meu coração para pousar. Faz em mim morada permanente. Fica, Senhor. Fica, Senhor, meu Salvador. Aproxima e nelo tentador vai chegar. Não me deixes só no caminho, ajuda-me até chegar. Fica, Senhor, já se faz tarde. Tens meu coração para pousar. Faz em mim morada
permanente. Fica, Senhor, fica, Senhor, meu Salvador. Perfeição é o conjunto de todas as qualidades. É a ausência de quaisquer defeitos. Ouvintes, ser perfeito é um mandamento de Jesus Cristo, conforme ele disse em São Mateus capítulo 5. Sede vós perfeitos, como é perfeito vosso Pai que está nos céus. Agora, alguém diz, ninguém pode ser perfeito. A Bíblia diz, não há ninguém perfeito. Estamos analisando pelas pessoas. A mesma Bíblia que dá o mandamento para ser perfeito diz que ninguém pode ser perfeito. Mas aí depende da maneira que a gente vê a coisa. Porque a perfeição sob nossa concepção diverge com a perfeição de Deus. Sobre a concepção, sobre o caráter de Deus. A perfeição sob nossa exigência, ela diverge com a de Deus. São muitas coisas que nós exigimos de nós mesmos, de uma maneira bem intencionada, que... Se não conseguimos atendê-las, então nós nos damos por derrotados, por vencidos. Agora, há pessoas que estabelecem metas radicais para si mesmas e assim serem perfeitas, segundo a concepção delas. E uma vez falhando, então... Mais uma vez afirmamos, se encontram derrotadas, porque não puderam preencher os requisitos estabelecidos por elas próprias em relação à perfeição. Do outro lado, nós temos aqueles que estabelecem metas liberais. E depois, então, tudo é graça, tudo é graça, tudo é graça. E todas as escrituras servem para alimentar o seu liberalismo, a sua maneira liberal de viver. Mas em tudo há um caminho real e verdadeiro. Em tudo há um centro. O profeta diz... Você mesmo não pode ser perfeito. Se você está confiando no que você fez ou no que você faz, você está perdido. Agora, segundo o que o profeta de Deus ensina, a perfeição está justamente em um crescimento. Ora, um menino perfeito é aquele que cresce. Ele está crescendo, ele não percebe, nem seu próprio pai, nem sua mãe, o vê crescendo, mas percebe que ele está crescendo. E ele próprio vai se vendo cada dia, cada vez maior. E esse crescimento, quero dizer que ele é perfeito,
Ele tem uma saúde perfeita. Está crescendo normalmente. Então foi aonde o profeta desta era tomou Hebreus capítulo 5, capítulo 6, para mostrar essa perfeição. Deixando os rudimentos da doutrina de Cristo, prossigamos até a perfeição. O que seria, então, perfeição? Seria você sair da unicidade, porque aí você encontra os unicistas achando que tem tudo, tendo apenas um palito de fósforo, eles dizem que tem toda a revelação, tem um poste. Você encontra os pentecostais com os dons, achando que são ricos e que não precisam de mais nada. E qualquer um denominacional pode ser perfeito de acordo com o seu pergaminho. Preencher o seu pergaminho, isso quer dizer que é denominação. Um círculo limitado da fé cristã que atingiu aquilo ali de acordo com o seu credo, de acordo com a sua doutrina, então ele é perfeito como membro de tal denominação, porque ele preencheu os requisitos dela. Mas a perfeição é uma viagem como do Egito para a Terra Prometida. Denominar aí é mal por causa disso. Seria como parar do outro lado do Mar Vermelho e não prosseguir. Parar com a justificação fica sendo luterano. Parar com a santificação fica sendo wesleyano. Parar com os dons espirituais fica sendo um pentecostal denominacional. Mas você tem que prosseguir. Isso é que é perfeição. É prosseguir. É deixar o que para trás fica e seguir para o alvo que é Cristo. Então Deus te encontra sempre numa jornada, crendo no profeta de Deus, estando debaixo da mesma coluna. Os homens eram os mesmos, a carne, os ossos, o sangue, tudo é a mesma coisa. Mas uns ficaram lá na travessia do mar, dançaram com Miriam e logo, no primeiro obstáculo, caíram, prostraram-se. Outros não se prostraram no primeiro, se prostraram no segundo e assim por diante. Eles deram um passo a mais na perfeição, mas não entraram na terra prometida. Agora, a perfeição mesmo é um conjunto de todas as qualidades. E o que quer dizer a ausência de quaisquer defeitos? É o máximo de excelência que uma coisa pode chegar. É o maior grau de bondade e de virtude que alguém pode chegar. Perfeição é pureza, perfeição de caráter, de sentimentos. Isso é perfeição, não resta dúvida. Não é só o crer numa coisa a mais. Não vamos estabelecer que perfeição é somente crer na próxima mensagem, no próximo evento. Isto é perfeição, não resta dúvida. Crescer. Mas o rapaz pode crescer com boa saúde, porém, sem caráter. Ele é perfeito com saúde, ele é perfeito em crescimento, mas ele não é perfeito em caráter. Ele não cresceu, não teve uma formação própria para um cristão. Então pode-se crer em toda a verdade tendo um mau caráter. Pode-se crer em toda a doutrina verdadeira tendo um mau espírito. Onde você pode encontrar uma pessoa com bom espírito numa doutrina errada. E pode encontrar pessoas de espíritos errados na doutrina certa. Só uma coisa que acontece, a pessoa de um bom espírito, de um espírito correto, ela não permanece na doutrina errada. Quando a luz raia, isso é para ela como o guarda, que passa a noite esperando pelo romper da aurora. Ela esteve, na verdade, mesmo numa escuridão, mas se alegra ao ver a luz. Agora, esse imperativo, sede vós perfeitos, como é perfeito vosso Pai que está nos céus, Mateus 5, verso 48, é uma coisa impossível.
Isto é impossível para o homem. Mas o que é impossível para o homem é possível para Deus. E Deus não pede nada do homem, a não ser que ele tenha dado primeiro aquilo para o homem. Deus, nesse caso, seria um dependente do homem. Mas, pelo contrário, o homem sempre é o dependente de Deus. E Deus dá para o homem e depois pede o homem aquilo. Deus deu Isaac a Abraão e depois pediu Isaac de Abraão. Isso era perfeição. Quando Abraão caminhou para oferecer o seu filho único, unigênito, para Deus ele estava sendo perfeito naquela jornada. Perfeito em fé. Era uma fé perfeita, porque ele estava atendendo não um requisito seu, não uma concepção sua, mas uma convocação de Deus que contrariava todos os seus sentidos paternos, todos os seus sentidos de um pai que era tão agarrado com seu filho. Ele estava contrariando todos os seus sentidos, no entanto, caminhando galhardamente, gloriosamente, para deixar este exemplo de fé, a fé perfeita. Abraão foi perfeito, no entanto, mentiu e foi um apóstata. Apóstata é aquele que sai do seu lugar. Mas ele foi perfeito. Ele é um exemplo de perfeição por causa da fé. Agora, a perfeição só se manifesta através de atritos, de provas, de tentações. E São Pedro mostra isso na sua primeira carta, capítulo 1, verso 7. E ele compara isso como ouro. Você pega o ouro, ele está cheio de escórias. Ele tem mistura, mas ele é ouro. E o que vai tirar as suas escórias? É o fogo. Você é um cristão, você é uma cristã, você é um filho de Deus. Mas tem misturas, você tem os sentidos, que são seus maiores inimigos, os nossos maiores inimigos. E as provas, a contrariedade das nossas exigências, das nossas maneiras de pensar, e até mesmo contrariar certas metas retas e corretas de vida, e você se encontrar sob uma circunstância que contraria aquele pensamento seu, isso é que te prova. Isso é que vai ver se você não vai prostrar-se e desanimar, porque não preencheu seus requisitos. E sendo eles baseados na palavra de Deus, num bom caráter, Deus lhe permite cair em tal prova para ver se você, depois daquilo, ainda continua de pé. Agora, isso é perfeição. E você sabe que cada virtude é provada na igreja para formar o conjunto de todas as qualidades. Quais são elas? Fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade, amor fraternal. E logo, em seguida, o amor, a pedra de coroa. Lembre-se de uma coisa, que nada é seu, diz o profeta. Tudo é dele. Tudo é ele. Então, aí você encontra a ausência de quaisquer defeitos. Isto é perfeição. Quando a fé é do próprio Deus, a virtude é do próprio Deus, e todas essas sete virtudes são do próprio Deus, você não encontra defeito nelas. E são elas operando através de você. Não é um programa seu que você não deu conta de cumprir. E por isso se encontra hoje derrotada, derrotado. Há pessoas que formam suas próprias metas, estabelecem seus próprios requisitos e cuidam com isto estarem completos. Mas Deus mostra para elas que isso não pode vir delas, que elas sempre vão precisar de Deus. Elas sempre vão precisar do Senhor. Se a virtude é dele, se a temperança é dele, se todas essas naturezas do Cordeiro estão na igreja, na pessoa, então Deus cobra isto dela. Mas se ele não pôs isto em você, ele não pode cobrar isso de você.
Deus não é um injusto. Haja visto que você encontra nas Escrituras que aquele que não conheceu vai sofrer menos do que aquele que conheceu. Aquele que não recebeu nenhum talento, o Senhor não exigiu nenhum talento dele, nenhum juro dele, mas aquele a quem mais é dado, mais é exigido. Agora, nós precisamos do Senhor. E é bonito e é bom e próprio a gente ouvir nesta hora. Eu creio, Senhor, na divina promessa. Mas, contudo, a gente tropeça. A gente sabe disto. Por isso, Senhor, eu preciso de Ti. Eu creio, Senhor, na divina promessa. Vitórias já tive nas lutas aqui. Contudo, é muito certo que a gente tropeça. Por isso, Senhor, eu preciso de Ti. Vamos todos humildemente reconhecermos isto. Senhor, nós precisamos de Ti, mesmo para executar, manejar aquilo que o Senhor tem nos dado. Isto seria uma coisa inerte, paralisada, se o Senhor mesmo não ativasse estas coisas em nós. Nós precisamos do Senhor para sermos pais, para sermos mães, filhos, para sermos seres humanos, para sermos cristãos aqui na Terra, nesta dimensão. Senhor, ajuda-nos na nossa incredulidade. Senhor, reveste-nos com aquilo que nós precisamos, não com aquilo que achamos que temos necessidade. Dá-nos aquilo que, de fato, nós precisamos. Isto, ó Deus, nós pedimos no nome do Senhor Jesus Cristo. Saúde, força, vigor, ânimo para tudo que é correto e desânimo para tudo que não é correto. Em nome de Jesus Cristo, o Teu Filho amado, nós Te suplicamos isto. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás.
O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente, neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Dá teu melhor para o Mestre, dá tua força e valor, põe o vigor de tua alma às ordens do teu Senhor. Cristo Jesus deu exemplo de fortaleza e vigor. Dá-lhe teu zelo dobrado, dá-lhe de tudo o melhor. Dá teu melhor para o Mestre, dá tua força e valor. Veste a armadura celeste às ordens do teu Senhor. Dá teu melhor para o Mestre, bem pequenino é o favor a quem só por teu resgate morreu como um malfeitor. Por esse seu sacrifício feito por ti, pecador, dá-lhe teu culto sincero, dá-lhe de tudo o melhor. Dá teu melhor para o Mestre, dá tua força e valor. Veste a armadura celeste às ordens do teu Senhor. Divino amor, eu canto a tua história, perto e longe sempre cantarei. Como Deus nos deu seu Filho amado, para salvar-nos da fatal prisão. Maravilhoso amor de Deus, maravilhoso amor por mim. Jesus amou-me assim, que ao Calvário foi. Maravilhoso amor por mim. Divino amor, és paz da minha alma, és abrigo em meio ao temporal. Toma-me, dirige meu caminho,
diz assim: seguro andarei. Maravilhoso amor de Deus, maravilhoso amor por mim. Jesus amou-me assim que ao Calvário